Isso não é exatamente sinopse de filme, cara? Não parece um filme de serial killer, cara? Depois que o barulho parou, ele acabou mudando de ideia sobre ir embora e optou por passar a noite perto da entrada e da corrente. Algumas horas depois, ele mencionou que ouviu uma espécie de assobio que ele pensou ser de um humano. Ele até chegou a verificar alguns túneis próximos à entrada, mas não encontrou nada. Bom, eu não sei vocês, mas pra mim, pior do que encontrar um animal selvagem é encontrar outro ser humano não tão bem intencionado quanto eu, digamos assim. Tudo bem, mas pra mim, até encontrar outro ser humano num lugar desse, cara. Encontrar um ser humano no supermercado é uma coisa, é tranquilo. Mas tu tá numa caverna, isolada, sem nenhum, porra, cara, sem nenhum contato com a parte externa. E tu encontra outro ser humano ali, meu irmão. A escuridão lá provoca outra sensação na gente, né? Porque se fosse de dia e ele estivesse esse barulho, ele poderia gritar, opa, tem alguém aí? Mas de noite muda tudo, né? Toda sensação, você não sabe o que tá ao seu redor.